Galera, olha isso, 60 FPS jogando no suave, mano. Olha o gráfico aqui, ó, suave. Tá no suave aqui, ó, rodando lisinho. Olá, seus cabeçudos, tudo beleza com vocês? Eu sou o Metálico, pra quem não me conhece, no vídeo de hoje eu tô trazendo uma novidade muito boa pra vocês que querem jogar no suave, mas em 60 FPS. Sério, realmente funciona, então fica nesse vídeo, deixa muito, muito like, compartilha pra geral, divulga muito esse vídeo, que esse vídeo vai ajudar muitas pessoas que jogam no suave, mas que quer jogar em 60 FPS, tem um sonho de jogar em 60 FPS no suave, então hoje esse sonho vai virar realidade, galera. Comenta aqui embaixo se esse vídeo te ajudou, porque outras pessoas vão querer ler os comentários de vocês pra ver se realmente funcionou, então é muito importante que vocês dêem o feedback, beleza? Agora sem mais delongas, vamos lá. Primeiramente eu vou apertar F6 aqui pra tá aparecendo o FPS ali em cima, como vocês podem estar vendo aqui em cima, ó, uns numerozinho verde, tá? Não precisa você apertar, mas se você quiser apertar aí pra tá vendo que realmente funcionou, fica à vontade. Então, vocês vão apertar na engrenagem aqui. Aí o que é que vocês vão fazer, galera? Ó, eu vou botar no suave aqui pra vocês verem. Ó como ele tá lento. Chegou a hora. Ó, ele fica meio travando, meio lento, né? Não fica, tipo, tão suave como em 60 FPS. Vocês podem ver que o Smart Gaga, ó, tô até mostrando aqui, ó, Smart Gaga que eu tô no Smart Gaga, tá bom, ó, Smart Gaga. O Smart Gaga, ele tem a função Auto FPS, porém, esse procedimento aqui, ele funciona em qualquer emulador que tem essa função Auto FPS. Ele só funciona se tiver o Auto FPS, beleza? Que é aqui, ó, essa funçãozinha Auto FPS. Então, o emulador só vai funcionar se tiver essa função. No mobile também dá pra vocês fazerem isso, tá? É a mesma coisa, galera. Então, é muito bom, isso vai ajudar muita gente que joga no mobile, que tem um celular mais fraco e quer jogar no suave. Com 60 FPS já vai ajudar demais. E agora presta bastante atenção no procedimento. Ó, vocês vão botar aqui em suave. Botou em suave, vocês vão vir aqui em outros, beleza? Apertou em enviar, certo? Pronto, envio bem sucedido. Dá um ok, vai vir em básica. Aperta em ultra, alto FPS. E vai vir aqui em outros e vai apertar em baixar. Dá um ok, ele vai substituir. Aperta em download, não aperta na configuração básica, não aperta, beleza? Então, fecha no X aqui, e vamos lá, vou apertar F11 para ficar em tela cheia aqui, beleza? E vou provar para vocês que realmente funcionou, tá? Vou entrar no Counter Squad aqui, ó, olha o FPS lá em cima, no 60 FPS, ó, 59, ó lá, 55... Se liga, se liga, olha os gráficos. Galera, olha isso, 60 FPS jogando no suave, mano, olha o gráfico aqui, ó, suave. Tá no suave aqui, ó, rodando lisinho. Ó, que incrível, mano, isso. Mano, perfeito demais, perfeito demais. Olha lá. Oi, tô no suave lá, ó. Não tô nem aí quem morra. Eita. Agora tem que ir pra cima. Então vem, então vem. Então vem. Movimentação pra play. Toma, toma, toma. Ixi, M500. Mano, realmente funcionou lá, ó. Lá em cima, lá, ó, é 60 FPS. Como vocês podem estar vendo ali. Realmente funcionou, velho. Então, velho, se esse vídeo te ajudou, deixa muito like e compartilha pra geral, mano. Compartilha pra geral que isso aqui vai ajudar muita gente. Até mesmo quem tem um celular fraco vai poder tá fazendo esse procedimento. Entendeu? Então, como eu disse, funciona em qualquer emulador que tenha a função Auto FPS. Então, se você jogar esse lá num Blue Papa e o Blue Papa tem a função Auto FPS, vocês podem fazer esse procedimento que aí o Free Fire vai ficar mais leve. Entendeu? Não vai puxar tanto do seu computador. No celular, vocês podem fazer também, que também não vai puxar tanto do seu celular. Beleza? Galera, lembrando que toda vez que você fechar o Free Fire, você tem que fazer o mesmo procedimento, tá? É coisa simples, então você faz ali rapidinho. Então, quando você fecha o Free Fire e você abre de novo, ele volta pro suave, só que não fica com 60 FPS. Então, você tem que fazer o mesmo procedimento pra ele travar o gráfico no suave e em 60 FPS. Como eu disse, não dá ban, galera. Então, não se preocupe de estar usando esse procedimento. E agora, vamos retornar pro vídeo. Então, é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que realmente tenha ajudado vocês. Se realmente ajudou, deixa muito like. Olha lá, ó. Ó, pra não dizer que é mentira, ó. Olha o gráfico. Olha o gráfico. Olha lá. Tá no suave, mano. Tá no suave, olha lá. 60 FPS lá, ó. Não desceu. Tá ligado? Então, espero que eu tenha ajudado. E é isso aí, mano. Deixa muito like. É muito importante que vocês deixem um like. Se inscrevam no canal, beleza? Eu trago sempre novidades aqui sobre Smart Gaga e qualquer outro emulador, tá bom? Quando lançarem um emulador novo, eu vou lançar aqui no canal. Então, fica aí no canal com a gente. Se inscreve, ativa o sino de notificações e bota em todas. Tranquilo? E é isso aí. Deixa eu só matar esse cara aqui, dar uma ruxadeira. Dá uma ruxadeira gostosa aqui pra finalizar, fechar com chave de ouro. Então vem, toma. Então vem de novo. Vai correr não, toma. Aquele abraço. Falou, forte abraço, fui!